Quem é essa daqui? Ah. Quem é essa daqui? Ah. Como assim? Ali, direto, ali. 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 Ninguém merece, hein? Sente o drama. Tô falando aqui no drama. Só fala que a gente é vendido. O pessoal do RH da empresa Tivit. Estão todo mundo dentro do carro, maior chuva. Parece, mas não é não. Não tem banco, olha, só vendo, não tem banco. Olha, só vendo, não tem banco.